Olá pessoal, tudo bom? Eu sou o Dr. João, cirurgião dentista aqui da Horizonte Odontologia. Sou especializado no tratamento da disfunção temporomandibular, das dores orofaciais e do bruxismo. Estou aqui hoje para esclarecer um tema que é bastante polêmico e que gera bastante dúvidas. O que é o bruxismo? O bruxismo ele pode ser caracterizado pelo ranger e apertar de dentes, que acontece durante a noite, quando estamos dormindo, e que também pode acontecer durante o dia, quando estamos trabalhando e estamos estudando. O bruxismo pode trazer consequências severas à nossa saúde bucal e à nossa qualidade de vida, levando ao desenvolvimento de desgastes e fratura dos dentes e também uma sobrecarga da musculatura, levando a dificuldades na mastigação e também ao desenvolvimento de dores nesta região do rosto e nessa região da cabeça. O bruxismo é uma condição que pode ser agravada pela questão da ansiedade, do estresse e também outras condições de saúde, como por exemplo o refluxo. Caso você perceba que tem esses sinais e sintomas ou conheça alguém que também tem esses sinais e sintomas, agende uma avaliação conosco. Nós estamos à disposição para uma avaliação adequada e tratamento. Um grande abraço a todos!